Muita gente que está falando, que expõe seus casos, etc., fica totalmente na mão do Mercado Livre, tá? E eu não falo que isso é errado ou isso é certo. Isso é preocupante, por um lado, para você, tá? Eu, particularmente, tenho um bom faturamento no Mercado Livre, então isso me preocupa quando as vendas caem lá. Só que também estou no Magazine Luiza, eu também tô no Walmart, eu também tô na B2W, eu também tô na Netshoes, eu também tô no Buscapé, eu também tô na Amazon, eu também tô na Olish, eu tô em vários outros lugares também. Então é isso que eu queria falar contigo hoje. Ao invés de você ficar procurando, a gente às vezes, eu sei que tem gente, ah, eu ainda tô como pessoa física, pô, vai pro meu OLX, vai tentar alguma coisa na Iop, vai tentar alguma coisa em outros lugares que aceite pessoa física. Ah, eu sou MEI. Direto o lixo, tenta alguma coisa na Olish, tem o colega também, aquele outro marketplace, que é que também integra com o marketplace. Então aproveita essa condição, tenta ver, pensar, ah, mas eu sou pessoa física ainda, só que eu tô tendo um movimento legal, abre uma MEI, é tão baratinho abrir uma MEI. Pelo menos você já pode tentar o lixo, você já pode tentar não depender do Mercado Livre. É lógico, tudo performa bem nos outros marketplaces. Como eu sempre disse, o Mercado Livre é o marketplace que vende de tudo. Tá? E tudo vende bem. Até pelo tempo que eles têm de mercado, indexação orgânica de muitas coisas que eles têm lá. Só que tem coisas que performam absurdamente bem em outros marketplaces. Então, tem soluções. Tem a Olish, se você quiser usar a integração, tem o Bling, tem o vídeo. Eu vou deixar no link da descrição aqui para vocês verem como que faz a integração. Super tranquilo rodando. Ah, eu vou usar a colega. O colega tem uma proposta um pouco diferente também, mais bacana, para vocês poderem trabalhar. Ah, eu já tenho documentação. Então, tá esperando o quê? Vai pra cima B2W, vai pra cima do Walmart, vai pra cima da Cnova, vai pra cima de todo mundo. Entendeu? Pra você parar de depender do Mercado Livre. Às vezes a gente fica brigando, né? E só com ele. Lógico, tipo, muita gente fala, para de vender lá. Não tô falando isso pra você de jeito nenhum, até porque eu não faria isso. Tá? E agora a única coisa que eu tô falando é ampliar os seus horizontes. Existem outros marketplaces por aí. Tá certo? Então, vá, vou vender na Amazon. A Amazon aceita cadastro de pessoa física, cara. Se você tem produtos pertinentes à Amazon, vai pra Amazon. Entendeu? Então, enxergue novos horizontes. Eu postei também um outro vídeo onde a gente falava do Marketplace Conference. Se ele ainda não saiu, ele vai sair, esse vídeo, que é um evento. Vou deixar o link aqui embaixo com 15% de desconto. Mas é um evento que vai ter da E-Commerce Brasil sobre Marketplace. Então, pô, mas eu não tô em nenhum. Cara, vai lá, lá vão estar todos. Ou se não tiverem todos, vão estar a sua grande maioria. Vai bater um papo, vai tentar encontrar alguém, vai tentar encontrar um caminho. Entendeu? Então, lute para não depender só do Mercado Livre. Lute para não estar só no Mercado Livre, mas esteja no Mercado Livre. Mas lute para não depender só disso, entendeu? Então, eu acho que a maior solução e a maior ação que a gente tem que fazer é isso. Não depender apenas de um canal, seja ele qual for, tá certo? Beleza? Ah, faço negócio local, aceito entregar, aceito. Pô, vai na OLX. A OLX traz muito contato local. Tem gente que tem, sei lá, 30 e-mails e fez conta em vários estados e a pessoa conversa com vários estados, aí é uma questão tua. Tem gente que trabalha com grupo de Facebook, uma questão tua, se você vê que isso resolve, que você consegue operacionalizar isso. Mas busque soluções, tá bom? Beleza? Um grande abraço para vocês, até o próximo vídeo e vamos continuar trazendo soluções, vamos continuar trazendo coisas novas. A gente vai começar a falar, como eu já falei de outras coisas, a gente vai começar a falar mais específico de cada um dos marketplaces, tá certo? Um grande abraço e vamos que vamos.